Bola esticada na esquerda, acelera o Grêmio. O Fluminense controla as ações do jogo. O Renato aproveitou dois momentos, e os dois momentos foram de cobranças rápidas do lateral. Passe bom, passe bonito do Reinaldo à frente para o JP Galvão. Suárez passou, Ronald recebeu no meio, Ferreira. Só que o Grêmio também está levando muitos jogadores justamente para não dar essa superioridade. E aí fica um jogo apertado, no tanto que o Fluminense não conseguiu trocar passes e chegar ao gol com tabelas. Né? Mas não é culpa do Fábio, né? Porque o Fluminense está jogando mais pelo lado esquerdo porque está levando muitos jogadores para aquele setor. E aí ele fica sobrecarregado. Danielzinho enfiou a bola tentando o Keno, tirou dali a marcação. O Grêmio recupera os quartos. E o Coritiba com essa vitória parcial, tava um pontinho de saída. Passou ali o Fábio, cruzamento, tentativa de cabeça, tira dali o Nino. Fábio. Corinthians foi vítima de uma covardia por parte de gente que se diz torcedora do Corinthians e precisava ter um resgate. E o Renato foi... Troca passes da equipe do Grêmio, bola no meio. Jeremias Werneck, Ronald. Aí já é a abertura do retorno, né? É, 20ª rodada do Corinthians. Ameaçante, bola errada do Ganso, contra-ataque do Grêmio. Vai levando, Luizito já se posicionou lá dentro. Galvão tentou dar o passe à frente, parou numa... Luiz Soares, no meio de dois, colocou à frente pro Galvão, devolveu de calcanhar. Atenção pela primeira vez na próxima sexta-feira. Vem bola pra... Depois de quase 3 meses fora, o Pepe voltou a jogar em maio e nesse jogo que ele jogou só... You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any...